Gente, agora vamos pro almoço. Vou fazer almoço que é macarrãozinho, molho vermelho e sardinho lá. Tá bom de pôr já. Gente, olha, eu usei esse tempero aqui. É uma delícia, assim, pra geral. Aqui, a minha sardinha querida, meu molho. Aqui, ó. Tá bem na hora de colocar o molho. Bora lá. Gente, olha que interessante, essa daqui veio assim, ó, essa 88, ela vem assim, tá vendo? Ela já vem toda despedaçada, ó, tipo atum, né? Legal. Eu achei que eu ia ter que abrir aqui, tirar todas as coisinhas dela, né? Mas não precisa não. Então aqui, ó, do jeitinho que tá, eu já vou jogar na panela. Agora é só incorporar, né? O macarrão já tá quase pronto. Gente, tá pronto. Agora eu vou fazer um pratinho aqui, porque realmente o cheiro tá muito bom. Agora a gente vai almoçar. Ainda vou fazer bolo hoje.
Gente, já lavei aqui, ó, a louça. Agora eu tô limpando o fogão. E vou deixar ele brilhando aqui, né? Pra depois passar a roupa. Vinagre em tudo. Se funciona, né? Então, bora. Bora usar. Gente, o celular descarregou. Vou ter que botar ele para carregar. E agora eu vou passar a roupa e ainda vou fazer o bolo planche da tarde. Vamos ver se até ele carregar eu vou conseguir fazer tudo esse a continuação aí da rotina. Tá bom? Então até já. Pessoal, carregou a tempo. Ó, já passei a roupa. Dessa vez foi pouquinha. Tá vendo aqui? Aqui mais um pouco. Já passei a roupinha, agora dá tempo, o bolo já ficou pronto. Bora lá ver. Rotinas, rotinas, rotinas. Aqui, ó, vou fazer feijão. E aqui o bolo branco. Pois é. Eu fiz o recheio, é um brigadeiro branco, né? Mais mole para colocar no meio dele. Tô só esperando esfriar um pouquinho para eu tirar ele, cortar e rechear. E vou cobrir com um chocolate branco. Não sei se vai dar. Ó, é muito grande a dimensão dele, ó, tá vendo? É muito grande.